Bora, waiting interpretation. Just turn this on. Let me just. And it's being human sure it's being recorded. Sorry. Welcome everybody. Boa noite. Bem-vindo a todos. Sorry for the late start. We just trying to figure out the translation and audio since it's like hybrid in person gets a little complicated. So welcome everybody. Great to have such a great turnout and great to have such an honored guest here today. So I am
gonna give, my name is Gustavo Zegna. I'm Executive Director of the Institute for Latin American Studies. And I'm going to get us started just with like a little introduction. And then we will bring up Davi Copanawa, and Dario Copanawa, and Thiago, Thiago from the Instituto Moreira Salles. I'm going to switch over to Portuguese, and most of the event is going to be in Portuguese. So if you don't speak Portuguese, you should get headphones in the back for the simultaneous translation. Então, gostaria de dar boas-vindas em nome do Instituto de Estudos Latino-Americanos e o Centro Lehmann de Estudos Brasileiros da Colômbia. Agradeço à professora Victoria Murillo, que é diretora do Instituto, e o professor Paulo Blickstein, do Centro Lehmann, por seu apoio a este evento. Agradeço também à decana Karen Yari Milo, da CIPA, que é a Escola de Relações Internacionais e Administração Pública da Universidade. Também gostaria de agradecer nossos colaboradores, a Utucara Associação Yonamami, o Instituto Socioambiental, o Instituto Moreira Salles, a Fundação Cartier, The Shed, que esses parceiros que viabilizaram a vinda do Davi Copenau aqui hoje e são os co-organizadores da exposição A Luta no Yanomami, que abriu essa semana. Então, gostaria especialmente agradecer o Davi Copenau por receber o nosso convite para estar conosco, o Thiago Nogueira, do Instituto Moreira Salles, e o antropólogo Bruce Albert por criar essa oportunidade de receber o Davi aqui hoje. Então, antes de introduzir e passar a palavra para o nosso keynote do nosso evento hoje, o Davi, queria fazer algumas observações introdutórias em relação às questões indígenas e socioambientais. As colocações que seguem são opiniões pessoais minhas e foram elaboradas visando um público internacional e brasileiro e buscam providenciar um pouco de contexto importante para melhor entender o passado, presente e futuro da luta Yanomami. O território Yanomami foi criado em 1992. O estabelecimento desse território foi uma grande conquista, fruto de décadas de luta pelo povo Yanomami, incluído o Davi, que desde os anos 70 tem sido um protagonista importante na luta pela sobrevivência e direitos de povos indígenas da Amazônia, do Brasil, da América Latina e do mundo inteiro. A criação do território foi resultado de uma longa batalha para proteger o povo Yanomami, que sofreu muito com os programas de desenvolvimento dos anos 70 e 80, que incentivaram a colonização e invasão predatória da região por forasteiros em busca de ouro, outros minerais, outros recursos naturais e terras. Nesse processo, a introdução de doenças, a poluição dos rios e a devastação da natureza resultou num deslocamento e morte de porcentagem significativa da população Yanomami. O protagonismo das lideranças Yanomami contra o genocídio e predação de seus territórios, junto com pressão de aliados brasileiros e internacionais, resultou no estabelecimento do maior território indígena do Brasil em 1992. Embora tendo um território estabelecido há 3 décadas atrás, os Yanomami continuam sofrendo ataques aos seus direitos humanos e territoriais. Eles continuam sendo alvos de atentados de destruição cultural e ambiental por garimpeiros, grileiros, milícias, missionários e outros atores, inclusive políticos. Esse evento hoje, infelizmente, coincide com um recente aumento de ataques contra a soberania Yanomami e as vidas Yanomami. Desde 2018, houve uma intensificação aguda do garimpo ilegal e de outras incursões criminosas. Houve uma intensificação da violência, de contaminação e devastação ambiental, resultando em grande sofrimento e mortes entre os Yanomami por causa de assassinos, doenças e fome. Na gestão do Bolsonaro, houve uma clara negligência intencional e criminal dos direitos do povo Yanomami. A intensificação de ataques foi fomentada por Bolsonaro e aliados por ambições extrativistas e desenvolvimentistas inconstitucionais e por atitudes assimilacionistas, retrogradas e racistas em relação aos povos indígenas. De forma mais ampla, durante a gestão do Bolsonaro, as agendas indígena e socioambiental sofreram graves ataques. Houve o desmantelamento de instituições de defesa de direitos humanos, direitos de povos indígenas, do meio ambiente e de pesquisa, que debilitaram políticas sociais e ambientais,
corroeram direitos constitucionais e cultivaram violência, inclusive assassinatos de povos originários e estragos ambientais enormes. Houve uma estratégia sistemática e perturbadora de desvalorização dos povos indígenas e dos ambientes em que eles habitam, do qual eles se sustentam. O executivo fomentou e implementou uma política de genocida, com claros ecos dos anos 70. Temos passado por uma das fases mais tristes e perturbadoras da história indígena recente do Brasil e do mundo. Com a nova administração, muitos de nós estamos numa fase mais esperançosa. Agora o Brasil tem ministras e ministros capazes e comprometidos no comando de pastas importantes, incluindo meio ambiente e direitos humanos, entre outras. Temos o novo Ministério de Povos Indígenas, liderado por uma mulher indígena, Sônia Guajajara, algo inédito, que também sugere um compromisso sem precedente para a causa indígena por parte do Executivo brasileiro. Com certeza, o novo contexto político cria condições favoráveis para terminar o pesadelo socioambiental dos últimos anos. Mas temos que lembrar que, mesmo antes do Bolsonaro, a garantia de direitos a povos indígenas e políticas ambientais efetivas eram frágeis e inadequadas. Embora houve importantes avanços e conquistas durante administrações anteriores, houve também ações e posturas equivocadas e contraditórias. As questões de direitos indígenas e proteção ambiental foram recorrentemente marginalizadas por interesse de atores do agronegócio, mineração e especulação imobiliária. É claro que não é fácil conciliar diferentes valores numa sociedade e economia heterogênea como o Brasil. As soluções não são simples ou sempre claras, mas governos prévios, a sociedade brasileira e a comunidade global têm demonstrado um compromisso a questões socioambientais muito aquém do desejável e necessário. Meu ponto é que precisamos ser vigilantes mesmo nesse novo contexto. Os problemas de garimpo, invasão e devastação ambiental do território de Yanomami e a ausência de serviços públicos adequados não vão sumir de um dia para o outro. Os desafios socioambientais dos Yanomami e outros povos tradicionais são enormes e requerem soluções sintéticas. Requerem um compromisso e colaboração de todos os ministérios. Requerem um compromisso dos três poderes para assegurar os direitos constitucionais para povos tradicionais e políticas ambientais efetivas. Requerem recursos adequados para a implementação e fiscalização de políticas. Requerem responsabilização de autores de crimes contra povos indígenas e contra o meio ambiente. Mas tudo isso, eu acredito, precisa de uma mudança de visão e modos de viver pela sociedade mais ampla brasileira e mundial. Exige uma revisão dos nossos valores, de que a gente consome, de como produzimos, de modelos de desenvolvimento econômico, de maneiras pelas quais valorizamos e pensamos os seres humanos e o ser humano. Requer transformações nas nossas visões existenciais e um reconhecimento da interdependência entre todos nós. Outro ponto que gostaria de fazer é que os discursos globais recentes sobre questões socioambientais têm sido dominados pelos temas de mudanças climáticas. Sem desprezar a enorme importância desse tema, esses discursos também tendem a limitar nossos olhares e espaços de discussão. E eles circunscrevem o entendimento dos desafios, causas e soluções para problemas socioambientais. Por exemplo, esses discursos tendem a marginalizar ou ignorar questões fundamentais como direitos humanos e territoriais, bem como saúde indígena, para citar apenas alguns exemplos relevantes para o contexto Yanomami atual. De forma parecida, os discursos globais sobre questões ambientais priorizam as visões mercadológicas e científicas, continuando a desvalorizar as visões, valores e vidas de povos indígenas. Acredito que, antes de mais nada, entender e resolver os desafios socioambientais requer a valorização dos povos indígenas e tradicionais e requer a garantia efetiva e fortalecimento dos seus direitos. Com essas observações pessoais para contextualizar os desafios que os Yanomami enfrentam, agora gostaria de introduzir o grande Davi Kopenawa. Como já indicado, há décadas Davi tem sido um dos atores e vozes mais influentes não só para a luta dos direitos dos Yanomami, mas da luta mais abrangente por direitos indígenas e a defesa de causas socioambientais no Brasil e no mundo inteiro.
E antes de passar a palavra para ele, gostaria de destacar que nas suas lutas pelos seus direitos, Davi tem sido tido um impacto que vai muito além da luta por direitos de Yanomami e de outros povos indígenas. Davi tem contribuído para um processo vital, mais amplo, de repensar ideias de direitos humanos e de como lutar por direitos. Ele também tem provocado reflexões críticas sobre o entendimento das relações entre humanos e a natureza, bem como o entendimento da natureza humana. Ele tem exercido e continua exercendo uma influência essencial nas transformações existenciais necessárias para superar os desafios socioambientais. É uma imensa honra receber o Davi aqui hoje para ouvir sobre a luta Yanomami e para ele compartilhar a visão crítica dele para transcender os desafios socioambientais mais amplos que o Brasil e o mundo enfrentam. Muito obrigado por estar aqui conosco. Então, eu vou chamar aqui para sentar aqui na mesa o Davi Kopenawa, mas também o Dario Kopenawa vai sentar aqui junto com ele, junto com o Thiago. Bom, alô. Boa tarde a todos. Eu sou o Thiago Nogueira, coordeno a área de fotografia contemporânea do Instituto Moreira Salles e queria primeiro agradecer a presença de todos vocês e agradecer especialmente ao Gustavo Azenha, ao Thiago Amparo e ao Paulo Blickstein, que eu não conheci pessoalmente, mas que nos ajudaram a rapidamente organizar esse evento tão importante. Queria agradecer, acima de tudo, ao Davi Kopenawa, como o Gustavo bem apresentou, ao Dario Kopenawa, que é tradutor, intérprete, vice-presidente da Associação Rotocara Yanomami, e também aos outros artistas Yanomami que estão viajando com a gente nessa comitiva, além de todas as outras pessoas que, por muito tempo e por muitos anos, vêm lutando, né, para defender não só os direitos dos povos Yanomami, mas também os direitos de outros povos indígenas no Brasil, no mundo, e de uma certa maneira, questões mais amplas, inclusive não só relacionadas aos povos indígenas, mas à justiça social. A gente está aqui em Nova York por ocasião da abertura de uma exposição que está acontecendo aqui no Museu no Centro Cultural The Shed. Essa exposição ela começou em São Paulo, foi organizada pela equipe do Instituto Moreira Salles em 2018 para homenagear a luta de Davi Kopenawa e de Cláudio Andujar, dois guerreiros que, junto com muitos outros lutadores, batalharam por muitos anos para demarcar um território indígena e para evitar que o povo Yanomami fosse vítima de um genocídio. Ela estreou em 2018 no Brasil, um pouco antes do governo Bolsonaro entrar, tomar posse. Obviamente, era o que era para ser uma exposição de homenagem a uma luta histórica bem-sucedida, se transformou num grito importante para tentar impedir que essa luta fosse, que essa história fosse repetida. Hoje ela chega aqui com o apoio não só da Rotocara, Associação Yanomami, presidida pelo Davi, do Instituto Socioambiental, a assistência também da Fundação Cartier, de Paris, e do próprio The Shed, numa versão muito mais expandida. Ela conta não só a história da luta Yanomami, mas também a história das novas gerações de artistas Yanomami, como Eruana Yaira, que está aqui, José Kamokahese, que está aqui, e Mozarniel Iramari, que também está aqui. Que estão apresentando e compartilhando com a gente a visão de mundo deles. É uma expansão desse projeto, mas eu acho que, acima de tudo, ela é não só uma exposição de arte, mas uma oportunidade para abrir uma plataforma nessa arena internacional aqui, para a gente poder ouvir, escutar, ver e conhecer melhor o que vem acontecendo no território Yanomami no Brasil hoje em dia. Então, eu queria passar a palavra aqui para o Davi. Como eu fui orientado, a gente vai conversar um pouco. Davi e Dário vão falar um pouco com a gente, depois a gente vai abrir também para o público poder fazer perguntas. Eu acho que eu queria começar essa conversa pedindo para o Davi e para o Dário, diante da urgência dessa viagem, né? Vocês podem imaginar que vir para Nova York, diante das notícias que a gente está vendo no Brasil,
se transformou numa viagem com um propósito muito amplo, né? Uma missão diplomática e humanitária, de realmente deixar o povo deles nessa situação para vir aqui pedir ajuda e tentar esclarecer e nos avisar sobre a destruição que vem acontecendo no território. Então, é um momento muito difícil, muito dramático, e por isso eu queria começar justamente por esse momento, perguntando ao Davi, ao Dário, pedindo que eles, se eles puderem contar um pouco para a gente o que está, né, qual é a situação do território Yanomami hoje, o que está acontecendo com o povo, quais são as urgências na terra Yanomami, e pensar também como a gente poderia ajudar a minimizar essa tragédia. Então, Davi, se você e Dário puderem falar um pouco sobre o que está acontecendo hoje no território, eu agradeço. Já está pronto? Está pronto. Bem, na boa marca, todita o iate, a marca caminha o aloquioma e juriacha, e tateva acha, heriva, e tanicia, e pa heriva napa, yamaknoa mayumi, e yamaku aloquioma, toti, e pitoblalu. Altan, muito obrigado, Yaku. Amareke, o Ramake Mayalo, o Yalu ya, ya noa uemu, kahomaka. Boa tarde, com senhores, senhoras, jovem, estudante, idoso e antropólogo, se tiver aqui. Então, hoje é futuro nosso. Hoje, o futuro não se é amanhã. Eu por isso estou aqui, nesse lugar, e eu fico muito contente e feliz. Outro lado, também estou assim, eu de luto. Eu estou de luto por causa do meu, o povo está doente e morrendo. E a causa, as crianças que eu perdi, as crianças 5, 10, 11, 12 anos, 3 anos, isso para mim é muito ruim. Eu por isso estou aqui falando para vocês, para chegar aqui, é muito longe. Lugar muito longe para mim, a minha casa está na floresta, a minha povo está lá, enfrentando a situação muito, muito ruim. E eu estou aqui para contar a situação do meu povo Yanomami, que está precisando olhar para a gente. O mundo pode olhar o meu povo que está lá, Yanomami, Iguana e outros povos da Venezuela e o povo indígena do Brasil. Nós estamos todos lugar invadido, poluído e a doença. Não é só Yanomami que está sofrendo, mas tem uns parentes, que se chama Muturuku, e a Kayapó e outros povos indígenas do Brasil que já foi sofreram esse problema que está lá. Não é hoje, esse problema é antigo, mas está repetindo. Isso eu posso falar para vocês, como vocês muito longe para chegar na minha casa, para olhar o que aconteceu em 2020 e 2021 e 2022. Nós estamos em 2023. Essa aqui é
Aumentou a invasores que saem da cidade, que procura de ouro e procura de minério e outros minérios que não servem para nada. Então, a situação do povo Yanomami, de Roraima, da comunidade Yanomami, hoje está, nós estamos precisando apoio de vocês. Eu não quero assim ajuda, mas apoio é mais a palavra mais forte. Então eu venho aqui para passar a formação do meu povo que está enfrentando e muito perigoso para o povo indígena. Essa liderança que está lutando é perigo. Vocês sabem, a liderança que está lutando, homem branco mata, porque não estamos atrapalhando o trabalho deles. Então, esse problema que está lá, a nossa rio que passa na nossa terra, onde a gente mora, é a única água que... um rio que passa... rio que nasce nas montanhas está poluído. Está poluído por causa de mercúrio. Mercúrio mata. E a garimpo mata. Então, esse que está aumentando que não precisava para chegar lá. Homem que tá assim, sem a terra, garimpeiro sem terra, ele procura qualquer lugar. Então, eles estão fazendo isso sempre, estragando nossas casas, estragando nosso lugar, nossos rios, nossas carapé, nossa caça, nosso peixe, e o meio ambiente está destruído. Então, é isso que eu queria falar para vocês, para vocês sentir e vontade de ajudar o povo da floresta. Nós estamos precisando do apoio de vocês. E a saúde? A saúde foi estragado quando os presidentes que passou, como o presidente Sucesso Sarney. Naquele tempo, eu andava por aqui também, porque Sucesso Sarney tacou primeiro a nossa floresta, tacou a comunidade, mataram 16 mil família, as crianças, e mataram para que da doença, malária, gripe, tuberculose, câncer e outra doença que está chegando lá. Então, isso aconteceu de novo. 2020 chegou também a doença coronavírus. Vocês sabem muito bem. Milhares morreram na cidade grande, cidade pequena. Essa aí é a notícia, nós estamos sabendo. Eu estou na montanha, mas estou sabendo quem está criando esse problema, autoridade. A obra do governo está destruindo a nossa pomar da terra, está destruindo, derrubando a floresta amazônica. Amazônica, que vocês falam, não sabe amar a nossa floresta, não sabe amar a Amazônia. Só fica a Amazônia, por que vocês chamam Amazônia? Tem que amar mesmo. Homem da cidade, não é só para amar tua mulher, tua casa, tuas filhos,
Isso aqui que é a onde é mais importante, é fundamental a terra. Terra é saúde. A floresta é saúde. É água limpa e saúde. Será que você está tomando água suja aqui no Hayoki? Você não está tomando água limpa, mas você está tomando água de montanha. E nós estamos tomando água poluída nessa terra. Que é culpa isso? Culpa do governo. O governo não escutou. A gente falamos, pedimos, fizemos documento. A Rutucará Associação Yanomami elaborou documento para a autoridade. Ministério Público, ele recebia, FUNAI recebia a nossa documento. Mas a autoridade não quer ouvir. Não ouviram 4 anos. 4 anos o governo morreu e passou. Isso aí que ele deixou a nossa problema da nossa casa. Então, as nossas crianças que estão esperando apoio de vocês. Ele está esperando eu aqui voltar, levar a sua mensagem também. Eu quero a sua também resposta. Vocês podem me responder. Você está preocupado com o meu povo? Então ajuda, apoia. Não adianta só ficar falando que vamos preocupado. Você quer preocupado de verdade? Vocês podem ajudar. Você está ajuda para nós, para salvar a nossos filhos, as nossas filhas, nossas mulheres, nossos pais, e até a floresta. Não é só índio que está morrendo, a floresta também está morrendo. A água está poluída. Peixe que a gente come também está poluído. O meio ambiente, que você fala meio ambiente, está acabando. E outros invasores estão derrubando a floresta amazônica. A autoridade não olha, não escuta. A autoridade só quer escutar o dinheiro. O povo da cidade, o povo de mercadoria, só escutar o dinheiro. O povo de mercadoria, ele não escuta de nós. Nós estamos gritando aviso, manda mensagem para você e vocês não respondem. Vocês são pequenininhos, maioria, os maiores autoridades, eles não querem saber, porque nós somos outros. Nós somos outro povo, eles não conhecem. A autoridade não reconhece a meu povo originário. Conheço no mapa, na internet ele conhece, mas na ponta, na base do Brasil, ele não conhece. Então, eu estou aqui para falar para isso, os problemas que está lá. E então, isso aqui eu trouxe a mensagem para vocês sentir vontade, recuperar, sarar a saúde que foram estragado. Também precisa o meu povo Yanomami, meu parente, meus filhos, para ficar bom, precisa medicamento. Sem medicamento, um índio não vai sarar. A autoridade, ele tem responsabilidade. Autoridade do Brasil, autoridade do mundo geral, eles são dever de nós cuidar o povo que mora nas florestas há muitos anos. Então, é isso que eu queria dizer para vocês. Eu estou aqui muito contente. Também eu estou muito, como disse, emocionado.
Vocês estão aqui me escutando a minha fala. Só precisa escutar o governo do Brasil. O governo do Brasil aqui fala, ele está falando para vocês, ele está cuidando de nós, é mentira. Aqui está aqui, o Davi Copenau está aqui, está falando a verdade. Porque eu moro lá, nas comunidades, onde que as nossas mulheres sofrendo, chorando por causa da criança. Essa é a minha fala, que eu estou aqui aproveitando essa oportunidade que vocês, os parceiros, preparou para mim chegar até aqui. Eu fico muito contente que vocês abriram a porta para mim entrar aqui para contar a situação do povo que vem acontecendo cada vez mais. Cada vez mais está chegando. Tá? Então, a doença que entrou não vai sair. Não vai sair. A doença fica. O pessoal que entrou, ele vai sair. Tá? Então, eu queria falar o que eu queria falar para vocês. Retirada os garimpeiros imediatamente, urgente, esse mês. Não é amanhã, depois da manhã, não. É hoje. Já esperei muitos anos, 30 anos já esperei o governo brasileiro tirar. Agora o governo Lula vai cumprir a palavra dele que ele prometeu. Então, esse que eu queria colocar no seu coração, no seu pensamento, para você, vamos esperar que vai acontecer, que vai funcionar. Sem dinheiro, também o trabalho não funciona. Tem que ter bastante dinheiro e também queria que vocês apoiassem ele. Sem apoio, um homem é fraco. Tem que ser bastante... bastante gente grande, que tem poder, que tem dinheiro para ajudar, para salvar a Lula, salvar a nossa vida do nosso meio ambiente. Tá? Então, eu sou meio ambiente. Eu sempre falo isso. Não é só meio ambiente da floresta, não. Eu sou filho da Amazônia, que cuida a planeta, que cuida o planeta Terra. Não é, eu só estou lutando por causa do meu povo indígena do Brasil, não. A minha missão que eu olhar a planeta Terra para proteger nós, o meu povo. Meu pai, grande pajé, ele protegeu tudo. Então, que eu estou continuo protegendo para nós tudo, não é só para o índio, para você também, seus filhos, seus netos, para continuar viver, continuar usar as nossas belezas da floresta, nossa beleza, nosso lugar. Então, eu preciso você pensar, vamos... salvar a nossa água. Água é prioridade para tudo. Eu, olhando vocês, não indígena, só quer tomar água. Se acabar tudo a água, como é que você vai funcionar? Você vai morrer de sede. Então, essa é a minha fala que eu... terminar. Muito obrigado, vocês escutaram e vocês sentiram vontade de dar apoio. Depois eu quero também a sua resposta para me levar na minha comunidade. Minha comunidade está esperando a resposta de vocês. Tá bom? Muito obrigado. Uma boa noite. Mabrarium.
O Dário queria, acho que, projetar umas imagens, se você tem um PowerPoint. Alô, alô. Boa tarde a todos e a todas. Não sei, é o professor, né? O Gustavo, o professor, abriu nossas portas aqui nessa casa. É casa importante para nos recebê-los do povo da floresta, principalmente por Yanomami. E meu nome é Dário Vitório Copernal Yanomami. Viemos cinco guerreiros, grupos. Viemos aqui para falar as nossas problemas que nós estamos enfrentando. Quase 523 anos de resistência. Então, o meu pai já falou, geral, né? Eu quero apresentar nesse PowerPoint. Quase 20 anos atrás, eu era professor da minha comunidade, ensinava quase 30 alunos na nossa língua Yanomami. Então, eu gosto de mostrar esses trabalho de argumentos, contextos, de sistemáticas, né, que a gente luta através dos papelados, através das denúncias, né? E tem muitos acadêmicos que estão aqui, talvez professores, universitários, estão aqui presentes, os nossos saberes, lideranças velhas estão aqui. Então, eu gosto de apresentá-los a cicatriz dos governos passados e também últimos do governo Bolsonaro, que nos tratou durante 4 anos. Eu sei, os nossos parentes não indígenas brasileiros estão aqui presentes. A gente sabe, qualquer mundo inteiro, os brasileiros estão se fugindo. Nosso país está morando em outros continentes. Então, esse é nosso trabalho, né? E como o trabalho da Rutucará Associação Yanomami, quase 18 anos na diretoria da defesa de direito do povo Yanomami e Yekuana. E queria mostrar nesse Yanomami sub-ataque, fizemos esses nossos trabalhos de mostrar para o governo federal, governo estadual e governos municipais. Se a gente brigando, falando pela boca, até agora, as autoridades, eles não escutam. Então, é importante, nós temos registro aqui, nós temos trabalho importante sobre o garimpo ilegal nas terras indígenas e outros povos indígenas também. Nós temos 3 territórios que foram mais impactados nas invasores de garimpo ilegais, como Terra Yanomami e Terra Muturucum e Terra dos Kayapó. Bom, essa é o nosso casinha, né? É a nossa casa. Aonde a gente vive, aonde a gente sempre defende há muitos anos, muitos séculos, o nosso mãe natureza, a Omama, nosso criador, como ele criou. E nós conseguimos, nesse território que se chama Terra Indígena Yanomami. Mas, na nossa visão, é nossa casa. Nós conseguimos, pedaço, os brancos falam, é um território maior do Brasil, como Portugal. Então, isso é para a gente conseguiu, nesse pedaço de quase 15 anos de luta, de processo de demarcação da terra Yanomami, principalmente meu pai e o nosso grande companheiro de lutador, Rocossi, Carlos Aquino, está aqui presente. E o grande, eu considero meu tio, né? E o Bruce Alberto, ele está aqui. É um trabalho deles, parabéns, estão aqui presentes. Sem eles, não estaríamos falar nessa casa, nesse estado que se chama Nova York, né? E nós conseguimos quase 9 milhões de hectares
É terra Yanomami, localizada em Roraima e Amazonas. Nós temos dois territórios do governo, Roraima e Amazonas. E foi homologado em 92, de povos Yanomami e Yekuana, cerca de 30 mil pessoas, mais de 305 comunidades, presença grupos, grupo em isolamento voluntário, Muxadandã, né? Então, isso é no Brasil. Outro lado, aonde na fronteira com a Venezuela, nós temos irmãos, nós temos parentes, são mais de 22 mil. Então, isso, é, governo brasileiro, os governos nacionais não reconhecem. Então, os nossos parentes que moram, nosso vizinho na Venezuela. Então, é importante, eu posso mencionar, estudantes estão aqui, acadêmicos, professores, estão aqui presentes para eles estudarem, para ensinar direitinho aos seus filhos futuramente. Bom, então esse é o nosso trabalho que a gente faz, que se chama Corrida pelo do Ouro, Grande Invasão. Quem sabe ler em português pode ler, quem não sabe ler em português e inglês, alguém vai traduzir. Então, isso é um trabalho, nós, diretoria da Huducara, eu como trabalho, como vice-presidente da Huducara, e o trabalho do meu pai. E eu sou acadêmico, também estudei na universidade, por isso eu gosto de mostrar esses cicatrizes, esses problemáticos que nós estamos falando, esses problemas que a gente sempre fala na mídia nacional, em mídia internacional, e nas locais, e nas universidades, qualquer o país. Então, isso nós fomos, primeiro, de invasão de final da década de 80, quando meu pai mencionou quase 40 mil garimpeiros invadiam nosso território. Nessa época, a terra Yanomami não estava demarcada. Eu era pequeno também. Eu não sei, eu tinha um ano, dois anos por aí. Eu não tinha nascido, né? Eu não tinha nascido. Mas eu reconheço. Então, é importante, eu vou mostrar como funciona é o nosso trabalho, né? Está dizendo este março que o hoje, de primeiro Corrida do Ouro, funcionava a cerca de 100 garimpeiros, onde trabalha aproximadamente 40 mil garimpeiros e 500 maquinárias, abastecido por mais de 300 aviões em 80 pistas de pouso de clandestina e 95. E segundo o Ministério da Saúde de Moedas de 1987, a janeiro de 90, cerca de 14% da população Yanomami em Roraima e morreu em decorrência às doenças associadas à invasão de garimpo ilegal. Então, isso a gente sempre guardando as nossas memórias. E 2021, a gente fez o crescimento de grau, quantos meses e quantos anos esse crescimento de a gente colocou a área destruída pelos garimpeiros ilegais na terra Yanomami. A gente relembra de 92 e 2021. Quase completou de 30 anos da terra Yanomami. Outubro de 2018 ficou para 100, crescendo as montanhas, e outubro de 2021, em crescimento de aumento de garimpo ilegal, a destruição da nossa terra. Quem sabe ler, quem conhece esses ordogramas, né, como os Nabo fala isso. É muito importante vocês saberem como funciona o sistema de destruição da atividade garimpo ilegal. E a gente fez isso, mapa, como geográfica e monitoramento territorial, a gente sempre monitorando a via de satélite e aonde cada vez mais destruição, o garimpo ilegal está subindo e crescendo. Tem uns maluquinhas, como chama a comunidade, outros falam orca,
outros falam aldeia. No Brasil, a gente fala comunidade. Tem um bolinhos aí, um grupos isolamento voluntário, Mochadã, no que esses nossos isolados não querem, não quer saber o governo, nem outros. Onde tem a área de, degradada pelo garimpo, tem vários pontos aqui. Tem outro limite estadual, fica mais ou menos por aqui, aí. E limite internacional, tem aqui também, outro lado. E terra indígena Yanomami, aqui. Então, isso é um território mais... o garimpo que destruiu muito no estado de Roraima. Então, por isso eu falei nesse cicatriz, eu falei isso. Dentro da terra Yanomami, que se chama atividade de exploração, mineração nas terras indígenas. Década de 80, eras manual, com as mãos, e hoje são os maquinários pesados que estão usando hoje em dia. Isso significa exploração, mineração nas terras indígenas. Quando a gente fala garimpo legal, assim que a atividade que a gente enfrenta hoje em dia. Próximo. Como trabalha a garimpo ilegal? O que, que eles fazem? É uma destruição, uns buracos, tamanhos, que mata a natureza, que mata as crianças, que mata a povo Yanomami. Então, isso é resultado. Nós temos provas. Antes de denunciar, antes de criticar o Estado brasileiro, fora do outro mundo, a gente criticando o nosso país, por causa disso a gente denuncia, nas internacionais e nacionais. Nossas casas, funciona isso, os nossos rios estão mortos. Como é que a gente bebe água? Aonde nós vamos consumir essas águas? Então, é importante nós estamos mostrando esses relatos, esses resultados. É importante vocês verem seus olhos, sentirem como seres humanos estamos sofrendo há quase 523 anos. Estou falando geral. E falei, atividade, mineração, esses maquinários são pesados, estão usando isso. É uma profundidade, 1 metro e 10 metros de profundidade, onde eles destroem, onde eles pegam de ouro ilegalmente. Quem usa ouro como aliança é sangue dos Yanomami. Tomem muito cuidado isso. Esse rio está morto, acabou-se, acabaram. São mais de 20 mil garimpeiros estando dentro do território Yanomami. Quase 20 anos atrás, nós estávamos enfrentando isso. As autoridades internacionais, as autoridades locais reconhecem as nossas denúncias, as nossas reivindicações por direito. Falou, o nosso território demarcado, 92, registrado pela legislação brasileira, registrado pelo governo federal, e até agora o nosso território está continuando isso. Esse rio a gente consumiu, não tem mais. As comunidades são próximas, os rios acabaram, totalmente os rios estão acabados. Próximo. E a comunidade que a gente fala? Assim que a gente vive agora, no Brasil, assim que os nossos irmãos, os nossos sobrinhos que vivem o lado do cicatriz, e como nós bebemos? Isso significa se crise sanitária ou crise humanidade. Quem é professor sabe muito bem isso.
Por isso a gente está morrendo na mídia nacional, mídia local, os outros que falam, os jornais, imprensa estão mentindo. Não é mentira. Isso é verdadeiro. Essas imagens que foi de dezembro, nos tiramos fotos disso. Sempre a gente fala isso. Sempre a gente colocando, sempre a gente manda para as autoridades, como o Ministério Público Federal, o Exército Brasileiro, Polícia Federal, IBAMA, até o Supremo Tribunal Federal, até o Corte Interamericano dos Direitos Humanos. O ONU reconhece, o ONU sabe. A gente mandamos esse aí. Caminhão para ele, no gabinete. A gente fez várias denúncias, plataforma, às autoridades nacionais, internacionais. Por isso as nossas crianças estão morrendo. É uma doença grave que está matando as nossas crianças. Malária, diarreia, gripe, vermes. Então, isso é o resultado dos autoridades brasileiros. Então, é tudo essas imagens, né? A nossa casa aqui. Essas regiões que estou mostrando, Chitei e Romoshi, onde é concentração maior, toneladas de cassiteristas, eles estão destruindo. Toneladas. Vizinho do nosso Venezuela. Então, isso é, queria mostrar para vocês. Falando isso, os garimpeiros são empresários poderosos, mercadorias, mercado de ouro, apoio logística. Algumas daqui internacionais estão apoiando esses aviões que chegam lá, que enfrentam, que compram Estados Unidos, da China e outros. Esses aviões que chegam na aldeia, que chegam na nossa comunidade. Cadê as autoridades estão controlando? A ANAC, por exemplo. Cadê Ministérios de Relações Internacionais, exteriores, estão controlando? Cadê os embaixadores brasileiros que ficam? Eles estão controlando? Então, a gente sabe. Esses são todos plásticos, são de brancas, são caciteritas na comunidade e região do Romoshi. As aviões que pousa lá, aqui é posto de saúde. E Carlos, Bruce, meu pai, conseguiram o dinheiro na Alemanha, eles fizeram construção de posto de saúde e agora foi queimado, foi destruídas. Não é o apoio do governo federal. É o apoio governos estrangeiros. Assim que exploração, mineração que está acontecendo hoje em dia na Terra Yanomami, os helicópteros próximos, aonde eles abastecem toneladas de combustível, será que tem uma proteção territorial? Será que a autoridade, o exército, o Estado brasileiro está cumprindo o seu papel na legislação de garantido, de proteção, qualquer aos cidadãos, qualquer aos povos originários? Será que está cobrindo a lei brasileira, lei como Código Penal, Código da Florestal? Está cumprindo? Essa é uma circulação muito, muito grande. Por isso eu falei, os garimpeiros são mais ricos do mundo, são milionários. Aqui o dinheiro sujo, como os brancos falam, dinheiro crime organizado que chega aqui. Isso já entregamos todos à autoridade. Governo Bolsonaro entregamos. Eu entreguei, vice-presidente Mourão, todos os documentos. Pessoalmente, eu entreguei esses documentos para o presidente da República do Brasil. Já mandamos esse documento para
na ONU, aqui, para cá, outros países, já mandamos. Então, isso queria mostrar para vocês, vocês pensarem o que os Yanomami estão sofrendo hoje em dia, essa logística de garimpo ilegal. Próximo. Essa região que se chama Aracaçá, Huaycas, na região do Huaycas, já é uma cidade dentro do território Yanomami. Terra Yanomami homologada e registrada pela lei brasileira virou como favela. Aqui tem muito problema, tem droga, tem a maconha, tudo está aqui. Prostituição, principalmente. Parentes dos venezuelanos, refugiados venezuelanos se prostituindo dentro do território Yanomami. Quem sabe? Nós sabemos. Nós sabemos. Porque o Yanomami sabe. E por isso a gente sabe falar e sabe criticar. Então, isso, hoje em dia, nós estamos vivendo lá. O nosso rio que se chama Urariquera, e agora o rio Urariquera está morta. Morreu. Lama. Lama de mercúrio. Está poluída. O rio está morto, os peixes estão morrendo, as crianças estão morrendo e a biodiversidade está totalmente morta. Próximo. Assim que os garimpeiros trabalham, atividade, exploração, mineração. Talvez vocês reconheçam isso. Nós, Yanomami, não conhecemos, mas a gente reconhece isso, uma discussão nacional e internacionais estão discutindo sobre as minerações internacionais. Por isso que cai nos territórios indígenas. Na terra Yanomami, problema que chega lá. As autoridades nacionais são discutindo, porque a mineração é bom, para nós vamos enriquecer. Eles falam, mas o problema cai nos territórios, na terra Yanomami, por exemplo. Próximo. Acabou o nosso rio. E como nós vamos beber agora? Será que os futuros nossas crianças vão viver? E aí? Próximo. E assim que a gente tira fotos, fotografando, para mostrar o governo federal, para mostrar governos estaduais, principalmente estudantes, acadêmicos, para aprender o que é atividade, exploração, mineração nas terras indígenas. Próximo. E aí? Por isso eu estou falando mineração. Os maquinários são pesados. Tá? Esse é terra Yanomami. Quase 30 mil Yanomami estão correndo risco. Exploração. Os maquinários estão aqui. Forte. Pesados. Na terra Yanomami existe retroescavadeiro. Já tem na terra Yanomami. Esse rastro. Motores pesados. E aí, como nós vamos tomar água? Quando nós vamos pescaria de novo? As nossas crianças vão banhar aonde? Né? Próximo. Eles acabaram. Esse tudo é lama. Aqui tem um cheio de buraco, é um profundo. Mas nós tiramos foto bem perto para mostrar. Próximo. Próximo. Então, é isso que queria mostrar, a realidade que nós estamos sofrendo. É importante os professores pensarem sobre, quando a gente fala Amazônia, proteção da Amazônia. Essa Amazônia está morta. Né? Então, eu queria dizer isso para vocês. Impacto do garimpo ilegal,
desmatamento, destruição de leito dos rios, o que, que eu falei, contaminação, mercúrio, aumento dos casos de malária, eu falei, cerramento de conflitos, violências, exploração sexual de mulheres indígenas, perda de controle territorial, acesso de recursos chaves, destruturação de economia, perda da soberania alimentar e desnutrição infantil. É isso que está acontecendo dentro do garimpo ilegal. O que, que eu falei? Facção que foge na cadeia pública, que mata as pessoas, está no terra Yanomami. Crime organizado, facção e PCC. E aí, como é que nós estamos vivendo agora? Cadê o controle do governo federal? Essas pessoas são crime organizado que atacaram do comunidade Palimi quase 90 dias. Um conflito direto. Esses povos quase mataram nossos parentes. Estão usando arma de pesados, arma de guerra, pistola, fuzil. Estão usando na terra Yanomami. É um crime, mas não estão usando lá. Queria falar sobre uma malária, né? A gente viu cicatrizes e agora as doenças estão crescendo. As crianças estão morrendo hoje, né? Quanto malária subiu, quais comunidades, quais regiões, há crescimento de doença. 2017, 2018, malária ficou 2.500 casos de malária na terra indígena Yanomami. Total. É um crescimento, garimpo crescendo e a doença crescendo. Então, esses gráficos são reais. Nós, Yanomami, estamos monitorando para poder falar, para poder chamar a atenção do governo federal, para poder criticar, para poder denunciar. Outros xawaras são mais graves. Como funciona isso? Então, isso a gente acompanha, esses graves que matam as nossas crianças, as doenças mais graves. Então, isso é crescimento, 2020, ficou para mais ou menos 4 pontos e por aí. 450 ficou aí, mais ou menos por aí. Mas o nosso pensamento, como poderíamos ajudar, como funciona o sistema de problemática, de saúde, de assistência, a gente colocou instabilidade sanitária, como funciona. Esse é o nosso desenho. Como poder funcionar a saúde? Isso a gente fez o nosso metodologia. A gente está explicando tudo isso, o que explica o aumento de garimpo. Então, isso a gente escrevemos tudo isso. Esses pontos são mais chaves. A crescimento 2018 e como que cresceu o ouro, mercadoria do ouro, a crescimento de doenças, proteção territoriais, os órgãos públicos, eles podem pensar isso, mas a gente sabe pensar e a gente colocar nos papéis. A gente colocou metade para combate garimpo ilegal. Essas nossas opiniões, como será, nós vamos mostrar para o governo as nossas propostas para a gente ajudar a cabeça dele, planejamento de plano, de proteção. Então, a gente trabalha nesses modelos, esses pensamentos. Então, isso, eu queria falar um pouco isso, esse cicatrize de 2019 a 2022.
Então, isso é uma responsabilidade. E o presidente, o ex-presidente passado, Bolsonaro. Então, essas imagens são de dezembro, a gente tiramos foto disso. Então, isso não tem responsabilidade. Não tem responsabilidade de governar o país. Não é para os indígenas, para vocês também. E o governo matou quase 600 mil durante a Covid-19. A gente considera esse é um rastro de genocídio. Por isso a gente sempre criticando, por isso a gente sempre cobrando os erros. Então, isso queria falar um pouco isso, né? A nossa língua, né? Maplarioma, obrigado. E, então, isso queria mostrar. E quando a gente fala, assim, nas visões, nas noticiários, sem mostrar as imagens, vocês não vão acreditar. Então, isso é mensagem para vocês. E como podemos, como os americanos, ajudará os povos da floresta? Qual é a responsabilidade cada um nós, vocês também? Nós também. Então, isso eu queria falar um pouco isso, principalmente responsabilidade dos professores, os autoridades locais, acadêmicos, estudantes, para apoiar os povos da floresta, e somos seres humanos, somos parentes, somos Yanomami, e vocês são Napa, não indígenas, mas vamos responsabilizar os nossos, o que está acontecendo no nosso país hoje em dia. Muito obrigado pela atenção de vocês aí. Dário, muito obrigado pelas palavras. Eu acho que é realmente importante esses dados todos que você trouxe. E vindo da... E é muito importante também que você traga esses dados aqui para um centro, né, para uma universidade tão importante quanto a Colômbia. Queria só lembrar que vocês vêm também da Universidade dos Povos da Floresta, né, que é uma universidade talvez mais antiga, mais tradicional e mais complexa e mais diversa. E eu acho que esse gesto simbólico de a gente estar aqui ocupando um espaço dentro de uma universidade tão tradicional do pensamento branco ou não indígena é muito importante. Eu queria só, antes de abrir o microfone para o público, pedir para o Davi, a gente no caminho vinha conversando e a gente conversando sobre mudança climática e o Davi falou assim, não é mudança climática, é vingança climática. É uma vingança da terra contra o povo da mercadoria. E eu queria pedir, se o Davi puder, explicar por que que a Terra está se vingando da gente. Mudança climática? Da vingança da Terra. Você pode dominar a Terra. Por que a Terra está se vingando? Está saindo. Está querendo voar. Bem, vamos aqui, vamos estar aqui. Fala sobre a mudança da climática. Língua português, língua inglês, francês, japonês, fala isso. Agora, o conhecimento do povo da floresta, povo de Omam, povo da filho da Amazônia, ninguém chama a mudança climática, não. Eu sou sonhador, eu sou xamã. Eu consegui escutar o som da terra, porque o som tá falando. Eu escuto e eu falo para você. Então, essa mudança climática é pensamento de vocês. A vingança da terra
está destruindo outro lugar. A chuva chega no outro lugar, a cidade baixa, estão derrubando e levando as suas carros. Está se vingando, porque a terra, a terra não é morta. A terra é nossa vida. Ele sustenta nós. É por isso que eles estão guerreando. Homem da cidade que usa máquinas pesadas, fica derrubando as pedras, fica arrancando a riqueza da terra, e a terra não gosta. É por isso que eu chamo a vingança da terra que está fazendo isso. Está mostrando a força da nossa terra mãe. No outro lugar também está assim, adoecendo muito. Adoecendo. O povo que fica no Europa, muita chuva, ou muito quente. Onde não está chovendo, o povo está assim, precisando água. Porque a água está subindo, não está subindo, ele está viajando para outro mundo. E o povo que está na cidade, ele fica pensando que é mudança climática. Ele não é mudança climática, não. Ele está guerreando o erro do governo, o erro do povo de mercadoria. Está arrancando muito mercadoria. Mercadoria é isso aqui, para fazer colocar água. Mercadoria é uma janela de avião, de carro, celular, computador. Então, a máquina está tirando tudo que está guardado na terra. A terra não gosta. Então, é por isso que eu falo, vingança da terra, que é o erro do governo. O erro do governo geral, não é governo brasileiro, não, é governo do geral. Onde começou isso? Aqui, nessa região. Os americanos que inventaram para fazer isso. Vocês são filhotinho dele, né? Vocês são filhotinho dele, mas quem está com fome de ouro, de fome de minério, ele está escondido. Ele não vai chegar por aqui para perguntar de nós. Ele não vê isso. Você pode ver para escutar a homem da floresta. A homem da floresta sou eu. Eu não sou um homem único, não. Nós somos todos homens. Homem da cidade e homem da floresta. Então, eu estou repassando esse perigo que está crescendo. O perigo está crescendo. Outros lugares aqui na cidade de Nova York, Washington e na Europa e outros parentes índios negros também está chegando a fome também vai chegar. Hoje nós estamos felizes porque tem muita comida, mas vai ter a fome. Vai ter fome, a fome mata povo, fome mata água também, fome mata os animais. As fomes, eles também vão matar as árvores, não vai ter mais fruta para nós comer. Pensa isso, sonha isso. Esse perigo não vai criar sozinho. Quem é que está deixando criar esse perigo para o mundo geral? Quem é que está errado? Será que a floresta está
está fazendo da, contra nós, a floresta, ele não é contra nós, não. Quem é contra nós é homem capitalista, que gosta de dinheiro. Então, esse aqui eu queria venha contando com a aluno, a aluna das mulheres, jovem homem, jovem mulher e adultos, até a autoridade pode escutar. Escutar para acreditar. E nós, a visão do povo Yanomami, a visão do Xabiri, nós estamos olhando de longe. Eu, Toma Yacona, eu recebo a problema de lá. A chuva passa na minha casa, o vento passa na minha comunidade, derrubando as árvores. Se a crescer, o perigo de sair da terra, vocês vão sofrer muito. Essa aqui é a minha fala para vocês sobre a vingança do mundo, a vingança contra capital, Estado, está fazendo isso. Então, e vocês, daqui, vocês me ajudar, nós vamos proteger. Eu não sou Deus, né? Eu não sou Jesus Cristo, mas eu aprendi com o atleta Xabiri, xamã. O xamã, ele trabalha para proteger, para não descontrolar a chuva. Se descontrolar a chuva, vai cair muito água, a nossa cidade vai afundar. Tenho dois pensamentos. Tenho dois pensamentos, nós vamos morrer afogado ou nós vamos morrer queimado. Ou nós vamos morrer de fome, por sede. Então, essa é a vingança do mundo que a gente sempre conta com nossos filhos, nossa geração e outros parentes, outros povos que não tá recebendo. Então, é isso que eu queria colocar. Esse aí é o ponto principal para sentir. Sentir vontade, vontade a pressionar o governo parar. Para, porque a cidade já está cheia. A loja, muitas lojas, muita comida, muitos carros. Não precisa mais, não. Depois vão precisar. Para primeiro. O mundo não vai acabar. E nós estamos querendo acabar o mundo. O mundo não é depressa, não, pessoal. Então, essa é a minha fala, que eu aprendi com grandes lideranças, xamã da comunidade Yanomami, que me ensinou, mostrou cada caminho que vocês não conhecem. Vocês não conhecem como o mundo funciona. Tá? Então, eu também não conheço o que vocês estão usando, celular, mandando mensagem, eu não uso. Mas eu sei que é perigo, eu sei que a vingança da terra está acontecendo cada ano, cada lua, cada o sol. E vocês estão aqui sofrendo, não, vocês estão sempre reclamando, falando que está frio, está frio, está frio. Vai esfriar mais, cuidado. Nós vamos virar pinguim. Porque eu entendo, porque
Conhece que ele está embaixo, o gelo está embaixo. Porque é muito sol, ele vai derreter. Ele vai derreter, ele vai secar a terra. Então, toma muito cuidado. Eu queria que vocês acreditem, estudantes que vocês estão estudando aqui. Então, a minha estuda é diferente. A minha aula é aula magna. Aula magna fica olhando, a Lara passando e Gilva passando e o esclareando. Eu aprendi assim. Vocês não, você fica as janelas fechadas, vocês aprendem diferente. Tá? Então, é isso mesmo. Essa é a minha fala. Obrigado. Acho que a gente podia, talvez, aproveitar a oportunidade para abrir o microfone. Se alguém tiver perguntas, não sei como é que vai funcionar o sistema aqui da. So if anybody wants to make a question, we have a microphone in the center aisle. You can walk up there and make a question. Então tem o microfone ali no centro. Se alguém quiser fazer uma pergunta para o Davi ou para o Dário, Thiago, só ir ali e fazer uma fila. A gente não sei quanto tempo a gente vai ter para muitas perguntas, mas eu vou só sugerir, se possível, que as perguntas sejam diretas, assim, até para dar mais tempo de a gente fazer outras perguntas. Muito obrigado pela presença de vocês e pelo que vocês estão trazendo. Professor Davi, eu li o seu livro, o senhor fala dos chapiris, que também são os que coordenam e ordenam a estabilidade da vida. Com o garimpo chegando, os chapiris estão indo embora, eles ficam, o que eles estão falando, além, ou estão falando o que o senhor já nos disse agora? O que está acontecendo com esse mundo espiritual, com essa vingança climática? Obrigado. Responder, melhor responder uma, depois faz a outra. Uhum. Ele quer saber o que os chapiris estão fazendo. O que eles estão falando disso que a gente está fazendo com o mundo? Se eles estão aqui ainda, uhum. Se eles estão... Perrete, Napa, Xabiri. Xabiri, eles são bastante força, bastante sabedoria. O que é, se você pergunta, o que Xabiri está fazendo? Mas ele está lutando para não equilibrar nosso universo. Esse é o trabalho dele. Eu, Tomayacuana, falo com a chefe do Xabiri, se chama Omama. Então, ele está cuidando a nossa... A única global que nós estamos morando no peito da nossa terra mãe. Xabiri, ele não faz mal da gente, não. Ele cuida. Quando o trovão está muito bravo, ele faz o controlar. Quando está muito assim, querendo escurecer, mas ele também controla, não pode fazer isso, porque o povo precisa. Xabiri é uma bem. Ele faz bom trabalho. Tem um outro Xabiri também é perigoso. Se sanga, brigar logo. Mas Xabiri bem que está cuidando a nossa casa, ele escorrença para ficar calma. É assim que Xabiri funciona, Xabiri correça com a Mãe Terra, Xabiri correça com a vento forte, Xabiri fala com a escuridão para não deixar acontecer, para não sofrer nós.
Então, esse é o trabalho do Xabiri para preservar a nossa alma da terra, preservar o nosso mato e cuidar nós para nós respirar bem, com saúde, viver bem, criar nossos filhos. Então, ele vai continuar cuidar até o fim. Esse aí é o papel do Xabiri. Olá, Davi, queria, antes de mais nada, agradecer a sua generosa narrativa no seu livro, que permite com que tantos brasileiros tenham contato com essa cultura que, de certa forma, também foi arrancada de nós nesse embranquecimento que aconteceu com a colonização e tudo mais. A minha pergunta é sobre as novas gerações, né, Yanomamis. A gente vê umas lideranças maravilhosas que estão surgindo, tanto, né, na política, em outras áreas para proteger a floresta e a natureza. Mas eu queria saber, diante de tanta devastação e tanta tristeza, como tem sido garantir a manutenção dessa cultura, a manutenção desses jovens com as tradições de vocês? Obrigada. Isso, como tem sido com os jovens para garantir a manutenção da cultura e continuar transmitindo esse conhecimento? Uhum. Perguntando uma aí trabalhando ali o bicharilu como bem a mamãe brilhou show de um narcoagra ali não então o geração nosso geração de vocês geração meus filhos para não deixar para ele não ficar para ele ficar se sofrer, o mundo vai, o nosso mundo da Mãe Terra, ele vai continuar proteger, vai continuar cuidar. Esse é o trabalho da Mãe Terra. Outra geração vai continuar a viver. Se nós não morrer, Yanomami, que está conectando o mundo, conectado no mundo. Se Yanomami não vai morrer agora, todo mundo. Yanomami vivendo e a geração de vocês na cidade, ele vai continuar morando. É por isso que hoje é importante cuidar a floresta do Nova York. E cuidar a floresta da Nova York na montanha para não acabar. Se acabar a floresta, a nossa futuro não vai ter. Não tem floresta para ele. Então, esse é para nós e para o povo futuro que vai continuar lutar para outra geração. Vou ajudar meu pai, né? Bom, a boa pergunta é extremamente importante, né? E como nós indígenas, né, especialmente por Yanomami, eu sou geração Tarqui, né? Sem meu pai e outros guerreiros, eu não estaria aqui sentado nessa casa, nessa universidade. E hoje nós, gerações, nós estamos aprendendo, conhecendo nesse conhecimento da cidade, aprendendo a falar português, lutando por direito, conhecendo as leis que garante, por exemplo, na Constituição, né? A gente está reconhecendo isso. E eu, particularmente, aí no Brasil, quase, não sei quantos indígenas, quase 50 indígenas estão se formando como advocacia indígena. Já tem gerações. Médicos, enfermeiros e antropólogos estão se formando também. Então, isso no Brasil, nós temos gerações que estão aprendendo, porque os nossos pais abriram os espaços
principalmente nas universidades, e aprendendo junto com os não indígenas, né? E como você perguntou, garante a cultura, né? A nossa cultura não vai acabar, né? Eu, camisa assim, estou usando, essa é minha identidade aqui, passaporte aqui, não vai mudar. Eu falo, continuo na língua Yanomami, eu falo português, eu escrevo na língua português, né? Para poder falar bem, para dialogar bem, conversar bem. Então, a nossa cultura é viva ainda, principalmente Yanomami. Minoria, a gente fala português, maioria não fala português. As crianças falam Yanomami, na sua língua, na sua própria língua. Então, isso é garante muito forte isso. Então, isso é importantíssimo. Nós somos geração você, eu sou geração também. Então, é importante nosso papel, a gente se cuidar, se conhecer e respeitar um outro. Davi Guidaro, muito obrigada pela honra da presença de vocês aqui hoje. Eu já peço desculpa porque eu sou jornalista, então vou fazer uma pergunta um pouco específica, mas eu queria aproveitar a oportunidade. Dário, você falou bastante sobre o garimpo na região da fronteira com a Venezuela e relatórios da FUNAI que foram divulgados recentemente apontam que militares brasileiros vêm recebendo propina, ouro, dinheiro para repassar informações para garimpeiros ali na fronteira com a Venezuela. Eu queria que vocês contassem um pouco para a gente o que vocês sabem sobre a relação dos militares durante o governo Bolsonaro com o garimpo ali na região da fronteira e como é que é essa atuação. Bom, é uma situação muito difícil, né? Para falar isso, mas eu vou falar. Resumidamente, quando Bolsonaro foi eleito, ele já falou bem clara, né? Quando eu vou ser eleito, eu não vou nenhum demarcar um centímetro dos territórios indígenas. E ele cumpriu. Então, como você é jornalista, né, você tem conhecimento disso. Ele cumpriu a sua palavra dele. Até agora, quase 300 territórios não estão homologados pelo governo dele. Então, isso ele cumpriu. E depois ele fez de acordo com o presidente daqui, americano, problema assim, de acordo com as empresas mineradoras para minerar as terras indígenas, para exploração e minerações nas terras indígenas. Então, ele falou isso. Então, por isso, e nos últimos 4 anos, esse aumento de garimpo ilegal cresceu bastante. Ele foi várias articulações, governos estaduais, federais, internacionais, fizeram de acordo. Então, isso, principalmente no venezuelano, também ele fez de acordo. Tem lá é minério, lá é o petróleo, lá é um grande mineradores que faz onde os nossos parentes moram lá. Bom, quando ele fez de acordo isso, ele fez alianças, quem são os donos da mercadoria, quem são donos da empresas. Então, ele fez isso. Ele fez dois lados. E o garimpo está no Brasil e o garimpo está na Venezuela. Então, isso é realidade, está acontecendo. Isso ele não contou para a gente. Para vocês, na mídia, por exemplo, jornalistas, ele não fala. Ele não conta o que ele fez, o que ele fez de acordo durante o governo dele. Na terra Yanomami, nós temos 3 pelotões. Quando ele entrou no poder, ele tirou vários que não são dele. Ele com parentes, sobrinho, tios, né, essas coisas. Nos poderes executivos, nos ministérios, ele colocou porque queria entrar nesse bolo. Ministério da Defesa, como o Ministério do Exército Brasileiro, ele fez vários de acordo. Os pelotões na terra Yanomami, como Surucucu e Awaris e Maturacá, eles fizeram propinas. Mandou a ordem, olha, não coíbe a garimpeiros legais na terra Yanomami.
Então, por isso ele fez isso. Fizeram as propinas de grama de ouro, 10 gramas, 20 gramas, 40 gramas, 100 gramas. Então, isso nós temos informações, a gente não tem provas. Mas quem vai falar a verdade? A Polícia Federal. Mas os nossos parentes já falaram para a gente denunciamos, avisamos a Polícia Federal para fazer investigação. Por isso saiu na imprensa, os garimpeiros são cooptados de garimpeiros legais na terra Yanomami. Então, isso aconteceu isso. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a vocês, Dario Copenaua, Davi Copenaua, pela sua resistência, que nos ensina tanto ao longo desses anos, toda a história brasileira, a resistência indígena. Minha pergunta é sobre esse chamado que o Davi Copenaua fez, que a gente não só, se nós brancos, né, nós de fora, que não somos indígenas, que a gente se revolta, a gente se entristece, mas que a gente não só tem que fazer isso, se entristecer e se revoltar, mas também agir. Eu sou ativista, estou aqui, inclusive, com um grupo nosso, do Grupo Defende Democracia em Brasil, que somos um grupo de brasileiros ativistas aqui, que estamos sempre na solidariedade. Eu tenho uma pergunta sobre, então, o que fazer? Porque, por exemplo, eu vejo, né, tem muitas organizações, fundações que apoiam os indígenas. Uma coisa que a gente sabe que precisa, eu sou enfermeira, eu sei o valor que deve ser, por exemplo, imediatamente começar uma ação de coletar dinheiro para que a gente mande muito medicamento para malária, muito medicamento para pediatria, etc. Mas eu tenho uma pergunta sobre o ouro. Se vocês acham, o que vocês conhecem, eu não conheço, eu pesquiso, olho, mas ainda não encontrei as respostas que eu tenho sobre boicote. Eu queria saber o que vocês acham de campanhas de boicote, porque eu estou com vocês. Eu, por exemplo, eu nunca tive nada de ouro, eu nunca tive. Minha mãe nunca me deu, nem meu pai, eu nunca comprei nada. Eu não tenho nada de ouro, mas deve ter nas coisas que eu uso. Mas eu queria saber qual o caminho do ouro. Eu sei, eu fui à Suíça, eu sei que lá eles ficam guardando as barrinhas de ouro lá, com as pessoas tendo ouro, mas eu não entendo bem esse mundo. E eu tenho muita força de lutar. Eu queria saber se campanhas de boicote ao ouro e aos minérios inúteis que tiram da terra e destroem, como vocês bem mostraram aqui, se campanhas de boicote poderiam servir para nós, os brancos. Obrigada. Tem outro? Para mim? Tá. Você não me perguntou, né? Mas eu vou responder, né? Então, isso, como nós, Yanomami, quase 3 anos atrás, a gente está também fazendo investigação, quem compra ouro e aonde ele manda para o exterior. Por isso eu falei, né? Nós não somos investigador como Polícia Federal. Nós não somos. Mas a gente está mandando investigar quem são os financiadores, quem são os empresários, quem são os donos que compram o ouro. Porque esse rastro de ouro, ele não tem característica. O ouro, ele não tem DNA, por exemplo. Não tem. É difícil a gente pode identificar aonde o ouro veio e aonde o ouro foi exportado. A gente não sabe. Então, isso é uma inteligência da Polícia Federal. Eles podem fazer isso até chegar outros exteriores, né? Então, esse ouro, para a gente, eu particularmente sou Yanomami, eu não reconheço o que significa, o que é o ouro. Ouro não se come, eu não sou jacaré para poder comer ouro. Para quê? Então, isso, e a sua pergunta, eu sou também perguntando para quem são os compradores de ouro. No Brasil não existe o ouro legalizado para vender no mundo inteiro. Não existe, não tem. Mas ele sai ilegalmente. Ele sai para em Roraima, Manaus, São Paulo, Maranhão. E São Paulo ele para o exterior, para cá. Na China, na Suécia, aqui Estados Unidos e na Índia. Então, isso, esse ouro está...
Ouro Yanomami que extrai na terra Yanomami, ele sai para o exterior. Mas a gente não sabe qual é o caminho do ouro, ele chega. Isso a gente está trabalhando, a gente está estudando. Para saber, para falar a verdade, a ouro caiu nessa região. Ouro está comprando nesse fulano. Então, isso nós estamos investigando também, como a colega jornalista falou isso. É um trabalho deles que pode fazer isso, para mostrar para o público, mostrar para a gente. É uma responsabilidade também do jornalismo para fazer isso. Você pergunta sobre boicote, né? Então, isso é um... como nós, indígenas, a gente não come boi, né? Então, esse é o mercado da cidade. Então, esse boicote, eles se cordam nos territórios indígenas. Desmatamento, destruição. Então, isso, eles boi, também fazem maldade para a natureza. Destruição onde os territórios são demarcadas. Então, isso causa problema também. Por exemplo, na terra Yanomami, está entrando nesse desmatamento. As fazendas. Então, isso, aí uma sociedade brasileira tem que mobilizar para acabar esse de compra de carne de boi. Então, é responsabilidade, sociedade internacional, sociedade burro brasileiro. Isso é a minha resposta. Obrigado aí. Hi, it's a pleasure to have to you, both of you, on here. I am Diana Naimar, indigenous from Bolivia. And thank you for bringing the voices of indigenous communities, because I think that we have the same similarities and issues. For example, in my indigenous community, there is a lake who is dying thanks to the pollution of mining corporations. But we as indigenous women, we have only two options. The first one is that we have to migrate or we have to get married at an early age. When we have to migrate, there is a huge risk, which is that our cultural heritage is not shared with our sons or daughters. It includes our language, our native dialect, beliefs, rituals, and all the things. So I was wondering as a young indigenous woman, what are the actions that we have to take as indigenous peoples when we have to maintain resilience when the climate change is affecting us? What are the action strategies? Because we don't have another options. We don't have opportunities in our indigenous communities because our lakes, our mountains, our animals are dying. Thank you. Ela é uma jovem indígena da Bolívia, está dizendo que a região dela está sendo destruída pela poluição. Está perguntando o que que ela, como está vendo que a cultura dela está sendo, o que ela, como uma jovem indígena, pode fazer, como que ela pode se posicionar para evitar que isso aconteça, para que o povo dela não, a cultura do povo dela não seja destruída. Quer falar? Sim. Sim. Bom, no Brasil nós temos mobilizações indígenas, né, como o Acampamento Terra Livre. A gente se mobiliza quase 2, 3, 4, 5 mil povos indígenas do Brasil. A gente discute nesse problema internas, nossos territórios, né, de educação, saúde, desmatamento da Amazônia. Então, é importante o que você perguntou, como você é indígena. A gente sabe no seu território está invadido, os mineradores estão acabando, os nossos parentes, vizinhos dos continentes, né? Então, a gente precisa dialogando, procurando nós, indígenas do Brasil, aonde a gente luta e aonde a gente sempre rebate esse problema dos nossos territórios. Eu acho que é importante vocês, nós aliamos, como nós somos indígenas, é importante a aliança, lutar junto, brigar junto, conhecer o junto. Então, isso é importante, a gente pode se unir como você indígena. Eu sei seus territórios estão invadidos, seus parentes, seus pais
já foram assassinados, já foram estuprados. A gente sabe. Aonde os nossos parentes moram, são assassinados por sociedade não indígena. A gente sabe, sim. Então, como vocês jovens, no Brasil nós temos grupo de jovens que discute, fala sobre a cultura, fala sua crença, educação dos seus parentes. Então, é importante vocês, você pode ir. Hoje está acontecendo o movimento das mulheres indígenas em Brasília para demonstrar a resistência ao seu povo, para garantir o direito das mulheres na legislação brasileira, a sua identidade, uma resistência. As mulheres indígenas estão se mobilizando lá. Então, é importante você vai lá no Brasil conhecer e falar a sua situação. Nós, povos indígenas do Brasil, podemos ajudar, sim. E, por causa disso, a gente está lutando para melhoria a população nacional, população internacional. Nós estamos discutindo sobre a incidência internacionais, falando as autoridades locais, falando, denunciando como ouro, como outros problemas que nós estamos enfrentando. Então, é importante você vá no Brasil. Mas nós temos direito garantido na Constituição, garantido na Convenção 169. Nós temos direito lá. Então, é importante reconhecer essa Convenção 169, que fala, se trata proteção territoriais, proteção de saúde e seu povo viver. Então, isso podemos reconhecer e nós vamos ajudar um outro, como você, parente, falou isso, como nós indígenas, como nós Yanomami, podemos ajudar, e nesse briga é grande, mas o nosso direito está na Convenção 169. Aui? Só dizer que a gente tem tempo para mais uma pergunta só. Boa noite, obrigada por estarem aqui apresentando esse assunto tão importante. E a minha pergunta é mais prática. Como pessoas, não só americanas, mas brasileiras, como que individualmente, como indivíduos, não como entidades, eles poderiam ajudar? Tem muita gente que pergunta como pode ajudar financeiramente, e divulgando. Então, financeiramente, se vocês poderiam mostrar o site e também se vocês podem dividir esse PowerPoint para que as pessoas possam divulgar quem está aqui assistindo. Essas seriam minhas duas. Bom, hoje, como instituição reconhecida, né, como Rutucará Associação Yanomami, nós temos site, a gente está pedindo o apoio, a doação, solidariedade e recurso, pode ser. Então, nós temos, e o site da Rutucará tem sim, e a gente está querendo o apoio de vocês, né? E quando meu pai mencionou na terra Yanomami, hoje há uma crise sanitária, não tem médico, não tem medicação, não tem remédios, os remédios foram desviados, o trocar de ouro, os garimpeiros legais, campanha eleitoral, quando aconteceu isso, o dinheiro foi embora. Dinheiro público, é dinheiro do Yanomami para comprar remédio. Então, foi desviado. Por isso não tem hoje em dia. Por isso nós estamos pedindo apoio, com respeito, né? Porque somos seres humanos, igual você, igual eu. Então, nós temos o site de campanha isso. Depois a gente dá, não sei, vai aparecer aqui, né? A gente pode, alguém pode projetar isso. Então, é importante. E você perguntou outro. Como indivíduos podem contribuir, talvez financeiramente, e se você poderia, como é que se diz? Share. Compartilhar, obrigada. Esse PowerPoint, não sei se teria no site de vocês, ou se vocês poderiam compartilhar para que todo mundo aqui possa... Na site da Rutucará, no Facebook da Rutucará, tem todas as informações, link para poder compartilhar os relatórios e o que eu mostrei. Pode compartilhar, sim. Então, isso é importante vocês analisarem as denúncias, né?
individualmente, vocês podem doar esse recurso, a gente pode comprar remédio e oravô, mandar nas aldeias comprar para ajudar os nossos parentes na terra Yanomami. E já fizemos campanha, por exemplo, em 2020, fizemos campanha que se chama Fora Garimpo, Fora Covid. A gente conseguiu quase 400 assinaturas no mundo inteiro. Esse 440 a gente protocolou para os senadores, até o presidente da República, 400 mil assinaturas. E até agora não foram entendidos. O governo Bolsonaro não quis atender. Então, isso nós fizemos bastante. E agora nós estamos fazendo de campanha de doação para comprar os remédios na terra Yanomami. Tá bom? Por favor. Você permite? Por favor. Bem, Camila Birito Blalu. Então, é isso que é nossa troca de ideia. Eu fico muito, muito contente, feliz, emocionado. E vocês me conheceram, eu também te conhecendo agora, conheci o seu trabalho. Então, já vamos continuar a se aproximar mais para ser amigo. Você está longe, mas tem que ser amigo da nossa terra mãe. Isso aí eu preciso. Então, eu posso também continuar lutando com a força dos pajé, força da Xabiri, para não deixar acontecer, não deixar acontecer ruim para nós, nossa casa, para nossos filhos, nossos netos. Então, eu fico muito feliz. Escutei de vocês, perguntaram, meu filho explicou. Eu continuo a lutar. Essa luta não vai parar. A luta vai continuar até vir. Nós morreremos, a luta não morre. Mas nossos filhos vai continuar a administrar a nosso mundo da Machida Terra. É importante para isso que nós estamos aprendendo e lutando. Aprender lutando, nós estamos assim, enfrentando o homem da cidade. Chama homem da cidade como é que chama? Aquele que Davi se matou? O Colias. Você já viu Colias? Então, eu enfrento ele. Eu não conheço Colias, mas Colias é quem tá querendo mais extrair a nossa terra planeta. Quem gosta de escutar a fala da terra. Ele escuta mais o dinheiro. Então, nós somos enfrentados. É por isso que nós somos assim, juntar, fazer força e unido. Vocês podem unir de nós, com o Yanomami, com o Xabiri, e a parente que também ela falou. Então, nós estamos sabendo. Tá, esse é o problema da acontecendo o mundo inteiro. A força da cidade querendo roubar nossas terras, continua roubando as terras, continua usando. Então,
É por isso que é importante a fortalecer com a Yanomami, com a não indígena e parente que mora longe. Então, nós precisamos disso. Então, eu finalizo a minha fala, que eu acho que semana que vem nós vamos voltar para nossas comunidades, onde nós deixamos nossas mulheres, nossos filhos, e a luta continua. A luta não vai parar. A luta vai continuar até nós vamos conseguir vencer essa Golias. Oi? Muito obrigado. Uma boa noite. Gente, deixa eu só, antes de vocês irem, só queria falar algumas palavrinhas finais. Primeiro, queria agradecer a honra de ter o David aqui para compartilhar suas histórias, sua visão e seu pensamento crítico. Também foi um enorme prazer ter o Dário aqui junto conosco, também para apresentar a visão dele e aprofundar no tema dos desafios do Yanomami. Queria agradecer o Thiago Nogueira, que fez a ponte com a Colômbia e o resto dos parceiros. Sem ele, isso aqui não ia ter acontecido. E o Thiago é o curador da exibição que está rolando no chat. Então, só para encerrar, queria agradecer a Rutucara Associação Yanomami, o Instituto Socioambiental, o Instituto Moreira Salles, a Fundação Cartier, The Shed, e os nossos anfitriões aqui, o Instituto de Estudos Latino-Americanos, o Centro Lehman de Estudos Brasileiros e a Escola de Relações Internacionais e Administração Pública. E só para encerrar, né, houve várias perguntas do que você pode fazer, como é que você pode se engajar nesta causa, e só queria dar algumas dicas de como coisas que vocês podem fazer. Maybe I'll switch to English now. Vou mudar para inglês essa parte final. One thing, these guys are here this week for the opening exhibition at the Shed. It's called The Yanomami Struggle, Art and Activism in the Amazon. It just opened today. Highly encourage you guys to go check it out. It's a wonderful exhibit, beautiful photography, Yanomami artwork, but it also has a very much like a strong kind of social justice angle. So Jago, his work is really impressive, highly recommended. It's going to be playing it'll be open till April 16th. So even if you can't go check it out this week, encourage you guys to go there. I believe tomorrow there's going to be some special programming. Okay, so tomorrow Davi and Dario are going to be talking at 1:30 at the Shed at the exhibition, and os artistas que horas? And 3:30 p.m. Some of the Yanomami artists will be speaking as well. So do check that out. Also, check out Instituto Moreira Salles, which is where Thiago was from. You know, and the exhibition is here at the Shed and it is expanded, but it's an exhibition that was created a few years ago at the Instituto and has been in several other places already. Feel free, if you're interested in learning
more about what the Institute does and the Center for Brazilian Studies, we encourage you to check out our website, follow us on social media. We do a lot of stuff on all things related to Latin America and Brazil. And then the last but not least, you know, a few things. Instituto Socioambiental, which is a part, one of the partners here in this event and the exhibition. If you guys are not familiar with them, it's an amazing organization that focuses on social and environmental issues. So it has a very strong focus on environmental stuff, but with a heavy social angle. Great source of information. They have information in Portuguese and English. So I encourage you to check out the website, follow them on social media. It's a great way to be informed about advocacy issues and things going on in Brazil on these topics. If you haven't had the chance yet to read The Falling Sky, it is a book written by Devi Kopanawa in collaboration with anthropologist Bruce Albert, who's here with us tonight, and also a key figure in the history of the Yanomami struggle and in our event here today. It's a wonderful book. I encourage you to read it, learn more about what Devi has to say. And last but not least, you know, check out the Hutukara Yanomami Association. They have a website. There's some flyers that are circulating with the QR code here in case you're interested in finding out how to support them directly. I encourage you guys to leave here and continue being engaged with this issue and finding ways to connect with it. And thank you all for coming out on such a frigid day. We did not expect such a great turnout, and sorry that we didn't have enough seats for everybody, but we're delighted to see this kind of interest. So thank you all. Tá bom, deixa eu falar com ele. Obrigado. Que maravilha o Sherry está fazendo. Eu já marquei para a semana que vem. Que coisa, como é que faz para entender?